Muito obrigada, Sr. Presidente. Grande parte das questões que tinha, e permitam-me dizer-vos que foi muito interessante a primeira parte, que era a primeira e a segunda parte da vossa intervenção inicial, e permitam-me também destacar um bocadinho daquilo que foi a intervenção da doutora, desculpa, agora, Matilde, porque de facto é completamente imbuída da realidade, daquela que normalmente não se fala. E, portanto, muito, muito enriquecedora, permita-me dar-lhe esta nota, portanto, da forma clara e muito concisa, para além da primeira, mas como era mais geral, e esta permite-nos ir ao foco da realidade. E também nos permite, e depois gostava, porque se nos pudesse, nesta segunda, naquela resposta final, aguardando naturalmente aquelas que são as vossas propostas, por uma questão de tempo, assim escolheram, e bem, relativamente àquela que vai sendo a experienciação. Nós assistimos atualmente, no âmbito da pandemia, a um aumento de casos que são noticiados todos os dias na região da Grande Lisboa, e gostava da vossa experiência, nomeadamente até por causa deste apoio a crianças mais desfavorecidas, que se conseguiam fazer-nos aqui a interligação entre a pobreza e a precariedade e o aumento efetivo de casos na Grande Lisboa. Porque a verdade é que ninguém fala de um bairro Jamaica até ao dia em que há um cerco ao bairro Jamaica. E, portanto, é importante que se fale, e neste momento isto é apenas como um simbolismo de todos os bairros problemáticos e da pobreza e da precariedade que existe à volta de Lisboa e do qual é que acaba por ser também a sua influência no desenvolvimento da pandemia. Tal como também relativamente a estas crianças mais desfavorecidas, porque dizia a doutora Dulce no início da escada social, e de facto a escola é fundamental, mas também a verdade é que durante este período nós assistimos claramente a uma escola a duas velocidades, absolutamente colocadas a nu com esta situação, que é os meninos que têm acesso, não em Lisboa, no país inteiro, os meninos que têm acesso às tecnologias, que têm retaguarda familiar, até de conhecimento que lhes permite acompanhar as aulas, e depois temos os meninos pelo país inteiro que não possuem ou condição económica ou retaguarda familiar que lhes permita o acompanhamento efetivo das aulas. Porque são dois tipos de problemática social neste acesso às crianças, que por vezes não é só material, pode até nem ser material, mas existe o ponto de vista daquela que é a capacidade das famílias de fazerem este acompanhamento efetivo por falta de conhecimentos, por analfabetismos funcionais, pelo menos, e portanto por esta incapacidade de acompanhamento. Quais foram os impactos que sentiram nesta fase também, que colocou a nu estas desigualdades? Relativamente aos equipamentos, ouvi a doutora com muita preocupação dizer-nos que na região de Lisboa cerca de 49% daquele que foi o inquérito que fizeram, portanto com o rigor que possa ter, usavam telemóveis. Eu vejo isto com grande preocupação e gostava de lhe deixar a pergunta. Na grande parte das regiões do país, os municípios e as juntas de freguesia colocaram à disposição, ou instituições colocaram à disposição dos meninos para que lhes chegasse a tecnologia que não possuíam, ou tablets, ou computadores, ou até através de empresas locais. Eu falo da minha região, sou da região de Viana do Castelo, e os meninos acabaram por ter, através da sociedade civil e do poder local, acesso a estas matérias. Gostava que nos dissesse se em Lisboa isso sucedeu ou se não sucedeu, porque o que me parece é que realmente não sucedeu e não houve este apoio de proximidade em que o poder local acabou por substituir ao poder central naquilo que não fez chegar, e portanto gostava de que nos pudesse explicar quanto a essa matéria. Finalmente, há uma questão nas vossas chamadas, passando a outro assunto, que eu estive a ler e que me deixou particularmente preocupada. Todas as restantes acabam por ser aquelas que eram expectáveis, mas também temos aqui uma nota que foram relacionadas situações relacionadas com crimes de pornografia de menores. Nas vossas chamadas, atenta à gravidade deste tipo de situação, se fosse possível, obviamente sem estarmos aqui a revelar dados ou violação de dados ou identificação, mas que nos comentassem estes casos pela gravidade que revestem, pelo menos aparente, e portanto para que nós também tenhamos aqui uma percepção mais clara do que se passou relativamente a estes casos, porque todos os outros, eu julgo que ainda acabarão por ser explanados mais à frente.
Depois também, só uma última questão. Relativamente ao apoio, nomeadamente para a alimentação às crianças, até que ponto é que sentiram que chegou de facto às crianças, não só as que já estavam com o apoio A, depois se estendeu ao B, mas também àquelas crianças que, fruto desta situação, de um momento para o outro, a situação socioeconómica dos seus pais saiu gravemente afetada. E, portanto, de um momento para o outro, famílias que não necessitavam de recorrer a apoios, nomeadamente da alimentação, e que saíram de um momento para o outro sem rendimentos e confrontadas com situações de emergência social e que passaram a precisar deste tipo de apoios. Qual foi aquele, nomeadamente na Grande Lisboa, porque é aquela a vossa maior área de atuação, que sentiram que foi a resposta das entidades públicas, nomeadamente do poder local, dos atores políticos e que fazem este apoio, e também das escolas, para que se fizesse face a estas novas necessidades e que não eram expectáveis, mas também a carência alimentar e a fome, como referiu aqui, tem que ter uma solução imediata a partir do momento em que ela se verifica e não pode esperar por soluções que passam para o ano seguinte. E muito obrigada pelos vossos esclarecimentos, foram muito enriquecedoras e também vamos aguardar agora os 20 minutos restantes, mas sem dúvida que valeu muito a pena já pela primeira parte e, portanto, temos grandes expectativas quanto à segunda e agradeço-vos muito a vossa presença e os esclarecimentos. Muito obrigada.